Se tem uma coisa que eu sou, é antenada ao tempo. Eu me acho afrofuturista, vocês não acham? Sim, não quer dizer também que eu sou a dona de Wakanda. Mas eu me acho afrofuturista. Mas também devo dizer que afrofuturismo nada tem a ver com candomblé digital. Falando disso, eu estava semana passada em uma ligação com a Oprah. Uma coisa ligeira de webcam. Fui surpreendida por uma ligação insistente. E eu digo assim, quem é, meu Deus, que está a me ligar de maneira assim, tão frequente, ansiosa? Atendi. Ah, Kwanza não me tomou a benção, já vi que não tem doutrina. A senhora joga búzios online? Eu fui, hã? Ela é. É porque a minha padilha só chega na internet. Eu bati o telefone porque eu achei que pudesse ter trote. Fui na rede social de imediato, não sigo alguns perfis paradoxais. Quando chego lá, me deparei. Que fenômeno é esse, minha gente? De pomba gira em rede social. Menina, tá uma febre. Eu fiquei horrorizada. Zé Pilintra descendo de tobogã. Preto velho fumando cigarro eletrônico. Iemanjá. Cantando música de Alcione. E o que me deixou assim, boca aberta, acreditem, foi o caboclo que cantava Bob Marley. Olha ele com o charuto na mão, chapéu de baixo, aqui ele vê. Lobado quai, diga assim, lobado quai. Também tem uma coisa que anda me tirando muito a paciência. Grupos de zap da família. Com todo respeito a outras religiões, com muito respeito, eu não ando mandando mensagem dia de segunda-feira escrito Laroyê, Salve Exu, Banda Gira pra ninguém. Mas eles adoram mandar frase de versículo. É cada card postal, umas cachoeiras que você sabe que não existe. E outra coisa também que eu não acho que é afrofuturismo, não. As fake news. Principalmente com nós, que somos da macumba, o povo do azeite. Que história é essa? De que quem é de candomblé compra sabão em pó com desconto no mercado porque lava muita roupa branca. Outra que eu achei assim, risível. Mãe de santo não pode praticar nem natação, nem atletismo. Porque corre muito espírito de defunto atrás. E tem a que me deixou, de cabelo em pé, sem acreditar. Quase eu tenho náuseas. Que Rainha Elizabeth virou orixá. Quer dizer, o pessoal da Mesa Branca que me perdoe, Chico Xavier, com todo meu respeito. Minha gente, Ogum teve que abrir tanta estrada, cortar tanto mato pra virar santo, aí agora a criatura morreu fazendo o que fez e quer virar orixá. Ah, me bato um a caçar.